vamos lá, estamos de volta aqui com Gone Survivor. Bom, galera, vamos dar uma entrada no jogo aqui, que o jogo atualizou na Steam aqui. Colocaram umas coisas novas aqui, né? Acho que não é muita coisa não, né? Mas vamos dar uma olhada aqui pra nós ver como é que tá. Vamos ver como é que tá essa bodega aqui. Então é isso aí, ó. Bom, deram uma arrumadinha no jogo, hein. Uma otimização aqui na bodega aqui, ó. Rapaz, encheu de bicho aqui o jogo, cara. Nossa, olha, tá com um zoológico aqui, ó. Nossa, cara, tá com um zoológico. Bom, morrer de fome, agora não morre, né. Toma cuidado com esses cervos aqui, que eles costumam querer sentar o chifre em tu. Bom, vamos dar uma olhada aqui, pô. Acho que essa bodega aqui foi o que veio novo, cara. Ó, portãozinho aqui. Colocaram um jardinzinho aqui novo aqui, né? Apesar de jardim tá morto, né? Meio apocalíptico. Que isso aqui? Nada. Vamos dar uma olhada aqui no menu que colocaram novo aqui. Vamos ver se tem mais alguma coisa nova. Bom, as roupas parecem as mesmas, né? Não sei se vai poder se abre mais depois que fizer uma mesa de trabalho. As armas também estão as mesmas, apesar de, e tem muita arma, né? Porque geralmente esse jogo em acesso antecipado assim não tem quase nada de arma. Munição tá na mesma. Que mudou nada não. Vamos ver a construção aqui. Aringote. Eu acho que não tinha isso aqui não, né? Eu acho. Um facão, tem um monte de coisa agora aí, cara. Story box. Cama. Rapaz, essa bodega aqui eu tenho que fabricar isso aqui, mas não consigo fazer esse clot aqui, ó. Eu não sei se é com isso. Já tentei mil vezes fazer essa bodega aqui, não consigo. Bom, na missão aqui fala lá, ó, você precisa matar um dia. No caso, é um cervo. Já matei um monte. E não dropa essa bosta desse negócio não, cara. Bom, vamos dar uma olhada aqui, né? Essa atualização nova que teve aí. Rapaz, já escureceu, cara. Nossa. Enfiaram a árvore aqui no meio do não sei da onde aquilo na loucura. Olha. É isso aí, olha. Aqui tá uma loucura mesmo aqui, cara. Vamos dar uma olhada nessa outra parte aqui. Aí tem umas plantações aqui, pá. Vamos ver aqui. Opa. Uma caixinha aqui. Achamos duas fitas. E essa bosta desse couro aqui, que não sei como que faz pra fazer pano com isso, cara. Acho que é pano mesmo. Clote, acho que é pano. Ó, tem uma plantação aqui, cara. Pelo jeito não dá pra pegar, não. Bom, eles colocaram isso aqui no jogo, né? Não sei pra que não, mas deve ter alguma função no futuro aí na mente dos desenvolvedores. Vamos dar uma olhada aqui, vamos ver se nós achamos mais alguma coisa aqui. Ah, não tem nada não. Ainda usei o save antigo, ainda atualizou o jogo e usei o save antigo, correndo risco de bugar tudo ainda. De sorte que não bugou. Vamos ver aqui nesse monte de mato aqui. Opa. Oxe, não abre essa bodega não, ó. Não tem nada. Acho que só foi que bauxito lá mesmo, hein. Opa, nada. A moita aqui de novo. Rapaz, mas olha só. Nasceu árvore até no meio da mesa, cara. Agora eu não sei se buga aqui porque eu usei o mesmo save, ou se buga aqui é porque
É bug mesmo. Eu tô achando que eu vou ter que começar esse jogo de novo, cara, porque não sei, não sei. No The Infected. Eu usei o save antigo na quando atualizou o jogo, cara. Nossa, tá bugado pro boss, tá no vídeo aí. No canal aí. Opa, que isso? Ouvi um grito aqui. Ó. Eu ouvi um grito sinistro aqui, hein? Ó. Rapaz, que o bagulho é louco aqui, porque não consegue ter uma iluminação decente. Zumbizado aparecer aqui. Sem iluminação, eu tô na bosta. Tem que ficar aqui, nesse centro aqui, ó. O zumbi tá lá gritando, lá igual um cachorro louco ali, não quer vir? Deixa ele gritando lá. Vamos dar uma olhada aqui que tem de novo aqui. Que eu acho que não tem quase nada. Aí, ó. É, isso aqui é só um enfeite mesmo aqui. Pá. Que é isso aqui? Rapaz, que escuridão eterna é essa aqui? Opa! Rapaz, o jogo ficou escurão, hein? Rapaz, tô achando que esse zumbi tá é aqui, cara. Ó. Cadê vocês? Nossa, pulei do lado de lá, cara. Sobe, sobe, volta. Agora já era. Rapaz, tem zumbi. Zumbi gritando, galinha gritando. Opa, que é isso aqui? Coisa nova aí, ó. Rapaz, eu peguei ali, apareceu uma receita ali, ó, pra fazer uma linha. Vamos vazar daqui, cara. Rapaz, esses bichos aqui é mais feio que o zumbi, cara. Dá mais susto que o zumbi. Opa. Apareceu aqui, cara. Rapaz, o bicho tá vindo atrás de mim ali, cara. Sai pra lá, minha filha. Que você sabe, né? Já viu o tamanho do porrete tá aqui, né? Te meto fogo também. Vambora, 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 vambora. Sai pra lá, Bambi. Será que tá amanhecendo? Tem uma luz ali no horizonte. Ó. Olha a noite escura mesmo. Sombria. Noite vermelha. Que é isso aqui? Rapaz, o leitão. Rapaz, leitão sinistro, cara. Rapaz, tem uma boca em cima da cabeça dele, cara. Rapaz, tem uma boca em cima da cabeça do bicho, cara. Cadê o lança-chama? Sai pra lá, bicho, sai pra lá. Vaza, vaza, vaza. Vaza, vaza, vaza. Opa, aproveita e pega aqui. Não sei nem se matei. Olha lá o zumbi lá, ó. Rapaz, é bicho, galinha. É tudo, é coelho, é tudo aqui, cara. Porco. Rapaz, tinha que matar um zumbi daquele só pra me saber como é que é o loot dele agora, hein. Mas tô com medo desses raids, desses bichos aqui. Eles colocaram aqui um arco de Noé doido aqui, lotado. De matar um aqui me dá uma olhada, hein. Opa. Rapaz, o bicho tá vindo. Cadê o porrete, porcaria? Rapaz, só. Desgraçado, não consegue trocar a arma correndo, não, cara. Rapaz, o olho verde do bicho, cara. Rapaz, o olho verde do bicho, o olho do Xbox. Morre aí, praga. Vamos ver o que você dropou pra nós aí. Opa, água. Nossa, isso mesmo. O couro, dropou uma tocha aqui. Troco com essa aqui.
E esse osso aqui, eu acho que não tem durabilidade essa tocha não. Minha sede tá aqui, ó, 21. Acho que eu até vou beber de uma vez já, cara. Restauro 25. Entre 25 e 50. Vamos esperar cair mancado. A galinha aqui, ó. Opa, comida. Rapaz, a outra apareceu ali, deu mole, quase que eu matei ela também. Rapaz, já tô bem de comida aqui, cara. Tem que fazer uma fogueira. Bom. Opa. Bom, esse foi Gone Survival. Atualizou aí, teve uma atualização anterior também, eu não fiz nenhum vídeo, mas rapaz, o jogo tá melhorando, porque antes o jogo tava embaçado por bosta, cara. Dava pra enxergar nada, agora o jogo tá com gráfico, tá ficando massa. Então é isso, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!